Boa tarde a todas as pessoas que acompanham esse evento comemorativo dos 57 anos de criação da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras do Ribeirão Preto, intitulado Filô 57 anos, do analógico ao digital, memória e futuro de uma instituição. Estão presentes para participar desse evento o magnífico reitor, professor Vahan Gopian, os professores John Campbell McNamara, Ricardo Ritchie Uvinha, José Lino Oliveira Bueno e a professora Cássia Carrascosa Bonfim. Também saúdo as autoridades que acompanham a transmissão do evento pela internet, nos canais da Filô, juntamente com o público. Sem maiores delongas, passo a palavra ao magnífico reitor, professor Vahan, a quem desde já agradeço muitíssimo, em nome da diretoria e da Comissão de Cultura e Extensão da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, por estar presente conosco nessa ocasião. A palavra é do senhor. Muito obrigado, Marco. Marco Antônio, muito obrigado. Eu espero que, apesar das dificuldades da minha rede, eu consiga manter essa conversa através do celular. Bem, normalmente nós comemoramos os aniversários inteiros, mas nós passamos e estamos passando por períodos atípicos, períodos extremamente complexos. E nós temos que comemorar, sim, a nossa capacidade de conseguir superar esses desafios. Não digo nem vencer os desafios, mas superar os desafios. E, curiosamente, acabei de vir de uma reunião internacional, as dificuldades que nós temos não são maiores do que as de vários países ditos desenvolvidos. Nós estamos tendo umas mudanças muito grandes da sociedade. E isso reflete na universidade. Então, eu parabenizo os organizadores, Marco Antônio, e cumprimento todos os demais participantes, o público em geral, porque é um momento, sim, de nós repensarmos. É um momento, sim, nós discutirmos o que estamos fazendo, refletirmos o que estamos fazendo e o que vamos poder fazer. Eu não quero me alongar, mas eu acho que é bom ficar claro que algumas coisas já mudaram e não vai ser possível, em 2022, talvez, retornar ao que era em 2019. Vou começar pelo ensino. Meus caros amigos, não dá mais para a gente negar que ou as ferramentas disponíveis para o ensino remoto são muito eficientes para o dia a dia. O ensino presencial pode ter muitas vantagens e pode melhorar a sua eficiência com essas ferramentas. Será que isso já não vai se tornar o nosso normal? Hoje, os nossos alunos e os professores já sentiram a eficiência dessas ferramentas para alguns tipos de ensinamentos. E o ensino à distância pode ser um complemento, muito mais do que o Moodle, que a minha disciplina usava o Moodle há mais de 20 anos, muito mais que eu mudo como apoio, mas o ensino remoto pode ser uma coisa muito importante para os alunos repetentes, por exemplo, para um aluno que perdeu uma aula, ou para um aluno que tem uma dúvida sobre uma aula. E as aulas presenciais serem muito mais eficientes, serem debates entre os alunos que já sabem o conteúdo da disciplina e o professor para tirar as dúvidas e sanar as divergências. Essa é uma grande mudança. Agora, como vão fazer isso? Vocês, na Filô, por exemplo, que vocês têm grupos de formações bem distintas, certamente não é uma tarefa fácil. Certamente não é uma tarefa trivial. E a mesma coisa com a pesquisa. Pessoal, nós aprendemos a fazer pesquisa e entregar o resultado em meses.
Já se fala o que era competição se tornou colaboração. Você tem grupos de pesquisa que fazem o ensaio hoje, à noite já soltam o resultado nas redes públicas, e no dia seguinte, ou daí a 2 dias, recebem resposta de colegas que discutem, criticam ou validam aqueles resultados. Modificou a ideia da pesquisa. A internacionalização, que é uma bandeira da universidade. A história mudou. Nós precisamos continuar internacionais, mas a metodologia é diferente. Nós não vamos ter à disposição essa mobilidade dos estudantes e dos docentes e até dos funcionários que nós tínhamos até o passado recente. Mesmo as reuniões, quer dizer, hoje as reuniões internacionais são feitas mais frequentemente porque nós não viajamos mais. Eu não tenho que ir até Hamburgo para participar de uma reunião de 2 dias. Então, em vez de fazer uma reunião de 2 dias em Hamburgo só, você faz 3, 4 vezes o mesmo grupo se reunindo ao longo do ano. E, por fim, a atividade de extensão. Já falou. A atividade de extensão, nós nunca tivemos uma audiência fantástica como foi o ano passado. E foi muito importante as atividades, foram muito importantes as atividades de extensão. Nesse momento de pandemia, as atividades culturais, principalmente, foram muito importantes. Então, este tipo de reunião que vocês estão fazendo para discutir um pouquinho, para refletir um pouquinho sobre a unidade, é fundamental. Nós temos que discutir muito. Eu estou prevendo que, assim que nós voltarmos a ter a atividades mais frequentes nos nossos diversos campi, nós vamos ter dezenas de horas de reuniões para podermos refletir o que aconteceu e que proveito nós vamos poder tirar essas mudanças. Então, parabéns aos organizadores. Eu só lamento que não vou poder ficar, porque já tem uma outra reunião em seguida, mas eu parabenizo a iniciativa e, olha, vocês estão no caminho certo. Vamos começar a discutir, vamos começar a falar um pouquinho sobre os assuntos, vamos começar a refletir um pouquinho, mas eu chamo a atenção. Talvez esse não tivesse sido o mote inicial de vocês, mas nós vamos ter que fazer isso. Não vai dar para fugir disso. A universidade vai sair diferente. E a nossa responsabilidade, nossos docentes, que essa diferença seja para melhor. Muito obrigado, sucesso e bom proveito na reunião. Obrigado, professor Lahan. E volto a palavra aí para o Marco Antônio. Bom, então, após as palavras do magnífico reitor, a quem nós agradecemos a participação aqui no nosso evento, teremos uma apresentação musical bastante sintonizada, né, ao tema, né, proposto, né, mas aí eu deixo maiores explicações para a professora Cássia Carrascosa Bonfim, né, do nosso departamento de música, a quem eu também agradeço antecipadamente a participação. Aí a palavra é sua, professora Cássia. Boa tarde. Cumprimento o magnífico reitor, Vahan Gopian, os professores presentes, as demais autoridades e o público que nos assistem pela internet. É uma alegria participar da comemoração dos 57 anos da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite dos professores Marco Antônio de Almeida e Marcos Câmara de Castro e também dizer que estou esperançosa em estarmos todos juntos no próximo ano no Teatro Pedro II para as comemorações dos 58 anos da faculdade, com a nossa querida USP Filarmônica, sob a direção do professor e maestro Rubens Richard. Eu vou apresentar para vocês uma pequena amostra na pesquisa sobre a performance telemática que estou realizando. Hoje, a arte e a ciência estão cada vez mais próximas, mas há uma diferença. Na ciência, o grande público normalmente não atribui um gosto pessoal ao conhecimento.
Já na música, as coisas não se dão da mesma maneira. Todos temos nossas escolhas musicais de acordo com o nosso gosto pessoal. Alguns de nós gostam de MPB, jazz, música clássica, sertanejo, rock, punk, metal, entre milhares de possibilidades. Nesse universo, é essencial que o estudo do saber musical considere as inúmeras possibilidades das novas tecnologias. Por exemplo, com a pandemia COVID-19, os teatros fecharam e passamos a trabalhar remotamente. Entretanto, as plataformas virtuais não são programadas para se tocar junto, o que é condição fundamental para as práticas musicais coletivas. Passamos a pesquisar soluções para esse problema, implantando no laboratório de flauta a pesquisa sobre diferentes softwares desenvolvidos para performance musical em ambientes telemáticos. A música telemática é a música feita à distância. Os músicos não compartilham o mesmo espaço e não estão conectados por meio de redes eletrônicas. É diferente da música tocada no palco, onde os músicos compartilham a experiência corporal e o ambiente acústico. Na música telemática, onde o espaço físico não é compartilhado, temos três problemas. Primeiro, a falta de sincronização. Dois, a latência. E três, a qualidade do som. São novos tempos, tempos de novas maneiras de viver, de nos relacionar e de nos emocionar. Vamos apresentar a obra Mojave, que é resultado da pesquisa artística que estamos realizando. Em janeiro de 20, estive em uma residência artística na Universidade da Califórnia, Riverside, a convite do professor doutor Paulo César Chagas. Fizemos uma gravação no deserto do Mojave, com um microfone ambissônico e uma câmera 360 graus. O som e a imagem são captados de forma esférica, criando uma situação imersiva, tanto do ponto de vista sonoro, quanto do ponto de vista visual. Busquei explorar ao máximo as potencialidades da gravação ambissônica, caminhei ao redor do microfone, tracei percursos circulares, alterei também minha distância em relação ao microfone para captar o espaço sonoro. Mojave é uma obra audiovisual composta colaborativamente e é constituída sobre improvisação livre, performance da paisagem, composição instrumental, eletroacústica e visual. Alguns processos da edição da obra foram realizados de maneira telemática entre a Califórnia e Ribeirão Preto, portanto, remotamente. Fizemos três performances telemáticas internacionais da obra, utilizando o Zoom, o software JackTrip e os programas de processamento digital de som. Eu peço ao Daniel, então, que veicule o vídeo. Muito obrigada. Thank you.
Essa instigante apresentação artística, né? Passo a palavra ao vice-diretor da nossa unidade, né, professor John Campbell McNamara, né, e aproveito também para agradecer às autoridades e ao público que acompanha nosso evento pelo YouTube. Então, a palavra do professor John. Obrigado, Marco. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa cerimônia de hoje. Professor Vahan Agopian, magnífico reitor da Universidade de São Paulo, professora Sueli Vilela, magnífica ex-reitora da Universidade de São Paulo, os demais dirigentes e autoridades presentes, o professor Marco Antônio de Almeida, presidente da nossa Comissão de Cultura e Extensão, da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, o organizador desse evento, apesar dos membros da nossa congregação, caros docentes, caros funcionários, caros discentes e demais membros da nossa comunidade da Filó e aqueles que estejam nos assistindo nesse momento. Infelizmente, nosso diretor, o professor Marcelo Mulato, não pôde estar presente aqui hoje por motivo de outro compromisso inadiável. Eu quero cumprimentar a nossa docente do Departamento de Música, a professora Cássia Carlos Souza Bonfim, por esta primorosa apresentação musical. Realmente, Cássia evoca os espíritos da terra e do céu, não é?
algo até indígena, não é? Do deserto Mojave. Eu gostei demais. Muitíssimo obrigado, Cássio. Uma experiência muito diferente e nova, não é? Para todos nós. Eu quero estender também as boas-vindas aos nossos palestrantes de hoje, o professor Ricardo Ritchie Uvinha, que é o vice-diretor da Escola de Artes, Ciências e Humanidades da Universidade de São Paulo, e ao professor José Lino Oliveira Bueno, da nossa faculdade. E desses professores, ouviremos falar hoje sobre como lidar com nossos desafios, como entender os nossos legados e como determinar o nosso próprio futuro. Eu acho que o professor Vahan fez menção desse tipo de nova visão que nós teremos que ter, e certamente nós vamos poder ouvir um pouco sobre esse assunto com nossos convidados. Também quero agradecer a presença, então, de todos vocês que nos assistem nessa celebração dos 57 anos de existência da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo. E eu quero agradecer ainda, especialmente, aos nossos funcionários responsáveis pela produção desse evento. Agora, eu quero começar esse breve discurso com um desabafo. Esse desabafo é que ano? Que ano que nós passamos desde nosso último aniversário dos 56 anos, em março do ano passado? Parece que passou uma vida inteira, pelo menos para mim. E aniversário aquele que em si, dos 57 anos, também refletiu um momento muito difícil para nós da Filó. Não é? Nossa laboriosa proposta de emancipação foi interpelada. E isso resultou em uma decepção profunda que marcou o começo desse ano, do nosso aniversário. E aí seguiram desafios de toda a ordem ao longo do ano. Ataques à nossa universidade, aos nossos gestores, investigações parlamentares, cortes de verbas federais e estaduais, negacionismo e o curioso surgimento da anticiência. E junto, a terrível e impiedosa pandemia da COVID-19 e a falta de liderança das nossas respostas em muitas esferas. Eu passei já 8 meses junto ao nosso diretor, o professor Marcelo Malá, na direção dessa unidade, desde agosto do ano passado. E eu ainda não tive o prazer de receber alguém pessoalmente na nossa diretoria para uma conversa, para ouvir um conselho ou para ouvir uma opinião. Nem mesmo aquele cafezinho ao final da tarde que eu gosto tanto. Vocês fazem falta. Fazem mesmo. Aí poderia se concluir que foi um ano perdido para todos, para os docentes, para os servidores, para os discentes, todos isolados, em casa, sem nossas referências cotidianas, talvez até sem rumo, com medo, ansiedade, incerteza e a tristeza da perda em muitos casos. Eu estendo aqui as condolências a todos aqueles que perderam seus queridos. Então, cabe sim, como o professor Vahan mencionou, uma profunda reflexão hoje por parte de cada um de nós sobre seu próprio papel no desempenho da nossa faculdade, da nossa universidade, na nossa sociedade e no nosso país. O sucesso do nosso futuro está nas mãos de cada um. Basta se responsabilizar. Mas aí vem o outro lado desse período de privação severa, desse desafio difícil que nós enfrentamos. A Universidade de São Paulo, na forma das suas unidades, suas escolas, suas faculdades e centros, suas instâncias administrativas e de gestão, e de seus departamentos e cursos de graduação e de pós-graduação, reagiram rapidamente a esse desafio. Responderam com vigor
a árdua tarefa de se reorganizar diante de uma realidade e outra, não é? Então, sim, como universidade, nós cumprimos nossas metas de ensino e de extensão. Ajustamos a dinâmica das nossas investigações e de pesquisas. Nós nos adaptamos ao novo meio virtual, às reuniões virtuais, às aulas remotas, e ainda com plataformas até então pouco conhecidas por muitos de nós, não é? Mostramos nossa versatilidade, nossa resiliência e nossa persistência frente a um desafio que está longe de se encerrar. E na fila também não foi diferente. Eu tenho certeza de que todos nós, docentes, discentes e servidores, deram o seu melhor. Depois de um ajuste inicial, um momento para respirar, não é? Para contemplar e entender que sim, nós podemos. Nós podemos cumprir com aquilo que mais nos alegra, a contribuição de cada um a essa nossa Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, individualmente e coletivamente. Uma contribuição a um futuro, sim, promissor, apesar do momento que vivemos e que vivemos agora. A felicidade de cumprir nosso papel na única forma de progresso real, ao meu entender, que é pela educação ampla e restrita. E é por isso que hoje, neste dia, não, o nosso aniversário dos 57 anos, eu cumprimento a todos presentes pela solidariedade, pela resistência, pelo empenho de cada um em manter o nosso filó íntegra e unida. Um orgulho para todos nós. Aí eu deixo vocês aqui. Muito obrigado pela oportunidade de me dirigir a vocês e pela sua atenção. Marco, eu encerrei aqui. Obrigado, professor John. Agora, para discorrer sobre o tema Universidade e Comunidade, enfrentando desafios, ampliando interações, passo a palavra ao professor Ricardo Ritz Uvinha, vice-diretor da Escola de Artes, Ciências e Humanidades da USP, a quem antecipadamente eu já agradeço o aceite de nosso convite para participar desse evento. Boa tarde a todos e todas. Professor Marco Antônio de Almeida, presidente da Comissão de Cultura e Extensão. Em seu nome, agradeço todos os docentes e parabenizo por essa data tão importante. Ao vice-diretor, professor Dr. John Campbell McNamara, que fez uma brilhante introdução. Professor John, estendo meus cumprimentos ao professor Marcelo Mulato, espero visitá-los muito em breve, presencialmente, para esse café, esse prometido café. E também me congratular aqui com a professora Cássia Bonfim, o excelente trabalho que foi apresentado, e o professor José Lino Oliveira Bueno, meu companheiro de mesa aqui hoje, nesse desafio de falar sobre a interação, vamos dizer assim, com a sociedade e os desafios também que estão impostos. Eu fico muito contente, professor Marco Antônio, por esse convite, por entender que a EACH e a Filó têm muito em comum. Essa proximidade entre as duas unidades da USP, e eu vou apresentar rapidamente para vocês alguns números, vão certamente destacar isso. E em nenhum momento aqui eu quero mostrar elementos que a Filó vai aprender com a EACH. É muito provável que a EACH aprenda com a Filó, até porque a EACH tem apenas 16 anos. Né? Nós comemoramos os nossos 15 anos, ainda de forma presencial, e passamos agora pelo aniversário de 16 anos de forma virtual também. E a Filó chegando a 57 anos. Então, é uma marca muito expressiva. Espero que a EACH também, nesse caminho para os seus 57 anos, aprenda muito em termos de desenvolvimento. Eu vou compartilhar com vocês alguns dados que eu entendo que são interessantes e que, de uma certa maneira, dialogam com o professor John e o nosso magnífico reitor, o professor Vahan, trouxeram em termos de desafios nesse momento de pandemia que ainda estamos, né? E é um momento realmente muito difícil. Eu gostaria de concordar também com o professor John que é impossível a gente ignorar o fato que nós temos mais de 318 mil mortes
por Covid no Brasil nesse momento, ultrapassando aí a marca de 3.700 óbitos dia, né? Ou seja, liderando essa incrível marca no mundo todo. E o desafio que nós temos como educadores, como pesquisadores, de seguir adiante, de sermos resilientes nesse difícil momento. O que eu trouxe para vocês aqui, em termos de apresentação, e que eu vou compartilhar, é um pouco do trabalho que nós temos feito na nossa unidade. Eu acredito que todos vocês consigam visualizar, né? Passando aqui para vocês, então, esse tema que o professor Marco me encomendou, vamos dizer assim, para falar de universidade e comunidade, enfrentando desafios e ampliando interações. O destaque vai aí para a Zona Leste de São Paulo, em especial, o destaque aqui para a nossa unidade, a EACH, que, como eu ressaltei para vocês no início da nossa apresentação, é uma unidade considerada jovem, vamos dizer assim, perante as outras unidades, perante a Filô e outras unidades da Universidade de São Paulo. Nós estamos situados na Zona Leste, em Ermelino Matarazzo, desde 2005. Eu venho atuando como vice-diretor dessa unidade, estou desde o início das atividades da unidade, em fevereiro de 2005, portanto, o aniversário da EACH é também o meu aniversário como professor da Universidade de São Paulo, atuando desde o princípio, e eu tenho a honra de estar na vice-direção nesse momento, junto com a professora Mônica Iassuda, a nossa diretora. Nós estamos no último ano do nosso mandato, como disse o professor João, um ano bastante difícil de ser executado, mas de uma forma bastante resiliente, dando conta aí de cuidar, vamos dizer assim, de uma unidade como a Escola de Artes, Ciências e Humanidades. Nós temos aí um grupo de por volta de 257 professores, nós temos 184 servidores e mais de 4 mil alunos, o que faz a unidade ser uma grande unidade em termos de números, vamos dizer assim, da Universidade de São Paulo. Eu destaquei aqui, professor Marco e colegas, alguns elementos que vão dialogar com esse ponto que foi colocado, justamente da questão da cultura e extensão, em especial das relações com a sociedade. Dentro do nosso projeto acadêmico institucional, o PAEACH, eu destaquei dois elementos que eu considero bem relevantes para essa discussão. Primeiro, consolidar a nossa unidade com práticas no ensino, pesquisa e extensão pautadas numa perspectiva interdisciplinar, comprometida com a superação das desigualdades e defesa da democracia. Vale destacar que a EACH não tem departamentos, né? Então, nós somos uma unidade da Universidade de São Paulo sem departamentos. E como eu vou mostrar para vocês mais à frente, nós temos 11 cursos de graduação, 11 programas de pós-graduação, que dialogam entre si sem esses departamentos ou com a ausência dos departamentos. Então, esse elemento interdisciplinar é um elemento muito caro, muito expressivo para nós, na nossa unidade. E ser reconhecida como fonte de novas formas de produzir e disseminar o conhecimento, a partir da integração entre áreas e da articulação entre a sociedade, o ensino, a cultura e a ciência. Então, são elementos que são muito importantes no aspecto do nosso pai EACH. Aqui eu apresento para vocês, para quem não conhece a EACH, né, para a gente trazer alguns números e fazer o debate. São 11 cursos de graduação, e a exemplo do que a Filô também traz, o professor Varran destacou, né, com essa questão dos grupos de formação bem distintos, percebam aí a grande distinção, vamos dizer assim, dos nossos cursos também. Biotecnologia, Ciências da Natureza, Educação Física e Saúde, Gerontologia, Gestão Ambiental, Gestão de Políticas Públicas, Lazer e Turismo, Marketing, Obstetrícia, Sistemas de Informação, Têxtil e Moda. Convenhamos que são cursos um tanto diferentes, que vêm de áreas divergentes, mas que, por experiência nesses 16 anos de EACH, nós verificamos que muitos dos projetos que vão ser executados no âmbito da cultura e extensão e na articulação com a sociedade, também levam em consideração essa diversidade de formações, vamos dizer assim, a partir dos cursos e de atuação dos professores e pesquisadores. A nossa pós-graduação é considerada bem recente. Nós recentemente comemoramos aí a nossa milésima defesa e os 10 anos da nossa pós-graduação. Ou seja, ela iniciou em 2010 com o programa de modelagem de sistemas complexos,
depois sistemas de informação, estudos culturais, mudança social e participação política, texto e moda, gestão de políticas públicas, sustentabilidade e, mais à frente, em 2014, ciências da atividade física, turismo, gerontologia e, em 2016, bioquímica e biologia molecular. Então, vocês percebam que as áreas de conhecimento que estavam ali atreladas à graduação, de uma certa maneira, estão aqui também na pós-graduação, alguns programas apenas com mestrado, outros com mestrado e doutorado, por serem programas recentes dentro do quadriênio, ainda com nota 3, alguns migrando para nota 4. Né? Então, nós temos esse panorama da pós-graduação nesse momento na EASH. E o desafio maior e o tema, vamos dizer assim, da fala de hoje aqui, é o desafio de lidar com a cultura e extensão numa área como a Zona Leste de São Paulo. A EASH está justamente nessa área laranja, nessa sub-região aqui, vamos chamar de 28, de Ermelino Matarazzo, né? E que tem aí uma inserção numa região com 4,5 milhões de habitantes, que é a Zona Leste de São Paulo. Obviamente que a EASH não foi inserida no Campus Leste para resolver os problemas da Zona Leste de São Paulo, mas, inegavelmente, essa porosidade com a sociedade, essa articulação com a sociedade é algo desejável desde o início da nossa unidade. Então, esses trabalhos de cultura e extensão universitária, professor Marco e colegas, acabam sendo um diferencial para nós desde o projeto inicial, né? Uma vez que a localização da EASH, o campus na Zona Leste, torna esse relacionamento bastante interessante do ponto de vista de articulação, em especial pela questão da responsabilidade social. A possibilidade de nós envolvermos os alunos desde o início. Nós temos um ciclo básico na nossa unidade, né? Então, envolvermos os alunos a partir dos cursos e do ciclo básico, desde o princípio da graduação, e alunos que ficam com a tarefa, vamos dizer assim, dessa articulação desde a graduação, perpassando também para a pós-graduação, muitos alunos da nossa pós são egressos da graduação, acabam tendo um trabalho um tanto diferenciado com a cultura e extensão universitária. Aqui eu estou trazendo para vocês apenas alguns números para que nós possamos refletir. E o professor John trouxe uma alusão muito importante e significativa de como as coisas mudaram e o desafio, como o professor Marcos me encomendou para falar aqui, de manter o padrão, de manter números ou até de ampliar números na cultura e extensão. Nós temos por volta, aí, em média, de 40 projetos de extensão por ano nas áreas de artes, ciências e humanidades, a realização de 65 cursos de extensão nas diferentes modalidades de fusão, atualização e especialização, por volta de 2.251 alunos matriculados, e os programas de verão e de inverno, na nossa unidade, eles são bastante frequentados, algo em torno aí de 1.175 alunos, em média, 38 cursos de extensão oferecidos. Né? O destaque vai para o nosso programa USP60+, até então conhecido como UAT, a Universidade Aberta da Terceira Idade, oferta de 140 atividades, mais de 2 mil inscrições realizadas. Então, o nosso desafio, já falando deles, tem sido manter esse número, até ampliar esse número e manter a qualidade desses projetos, dos cursos e também do programa USP60+. Nós temos visualizado o envolvimento aí dos bolsistas, PUB, dentro aí da vertente de cultura e extensão, e nós temos, em média, 107 projetos, 238 bolsistas ano envolvidos nessas atividades. Uma atividade que nós temos considerado muito importante nessa comunicação com a sociedade é a Universidade e as Profissões, USP e as Profissões. Não só nas visitas monitoradas que acontecem no âmbito da nossa unidade, por volta de 150 alunos em 2018, 90 alunos em 2019, e migrando para a modalidade virtual em 2020. Nós tivemos aí nessa Feira USP as Profissões em 2020 um forte envolvimento dos 11 cursos de graduação. Até então, fisicamente, éramos distribuídos em pavilhões de acordo com a área de referência da FUVEST, e nessa última versão, a nossa participação de forma bastante virtual. Eu queria dar um destaque, professor Marco e colegas, também no papel das empresas juniores nesse processo de comunicação com a sociedade. Nós temos atualmente a regularização e funcionamento de 9 empresas juniores. Eu trouxe aqui rapidamente um quadro, só para mostrar para vocês,
que essas empresas, de uma certa maneira, elas correspondem aos cursos de graduação que são oferecidos na nossa unidade. Então, nós temos a empresa Júnior de Educação Física e Saúde, a empresa Júnior de Gestão Ambiental, a LZT Júnior, no curso de Lazer e Turismo, a empresa Júnior de Sistemas de Informação, Síntese Júnior, a Associação Sem Fins Lucrativos Trama Júnior, no curso de Texto e Moda, Geronto Júnior, de Gerontologia, a Vertuno, que é uma empresa Júnior de Gestão de Políticas Públicas, a Associação Sem Fins Lucrativos Marketing Júnior e Marketing, e, finalmente, a Associação Biotech USP Júnior em Biotecnologia. Essas empresas júniores, não raro, dialogam com a incubadora social e tecnológica Habits, que nós temos também na nossa unidade, que acaba estabelecendo um ponto de articulação muito importante também com a sociedade. Em termos de eventos, certamente a Filô vem correspondendo a todos esses eventos também, Seminário de Cultura e Extensão, a Semana de Arte e Cultura, a Semana da Ciência, a Semana da Consciência Negra, os concertos da USP que têm acontecido na nossa unidade e também apresentações de música. Eu queria aproveitar a oportunidade para agradecer enormemente o professor Dr. Rubens Inciardi por ter já realizado apresentações na nossa unidade. Ele esteve conosco nas comemorações dos 15 anos e também toda a sua equipe, sua competente equipe do Departamento de Música, que tem feito uma série de atividades com a EASH. O programa USP Diversidade e o Giro Cultural USP. Eu estou mostrando apenas alguns dos programas que são, em grande parte, promovidos pela Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária da USP e que a EASH participa ativamente. Esse último, o Giro Cultural USP, eu venho coordenando esse programa desde 2015, na Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária. Eu faço destaque dele porque é um programa que é fortemente presencial, vamos dizer assim, né? Onde nós visitamos os campi da Universidade de São Paulo, e aqui um destaque para o campus da cidade universitária no Butantã, mas também alguns outros pontos ligados à Universidade de São Paulo, como o Museu do Ipiranga, o Museu de Arte Contemporânea, o Centro Manetônia, entre outros, né? Tem sido um desafio para nós fazer essas visitas, vamos dizer assim, de forma virtual. Mas, como disse muito bem o professor John e também o nosso magnífico reitor, tem sido um fortíssimo aprendizado para nós, de alguma forma, veicular essas atividades de maneira virtual. Então, nós temos uma equipe dedicada a fazer visitas virtuais, a expor informações a respeito da nossa universidade de maneira virtual. Dentro da nossa unidade da EASH, tem sido também uma tônica abrir a unidade e convidar a comunidade do entorno para visitar a nossa unidade, para participar das atividades. Né? Nós temos o Jardim Queralux, que faz ali o nosso entorno, e também outros bairros, Emelino Matarazzo, que foi destacado, Engenheiro Goulart, né? Enfim, outras áreas ou comunidades que estão ali no entorno, e que para nós tem sido um ponto muito importante de articulação imediata no entorno da nossa unidade. O envolvimento dos nossos alunos de graduação, os pesquisadores, alunos dos programas de pós, tem sido também muito importantes nesse sentido. Eu queria destacar, indo para o final da minha fala, espero também compartilhar com vocês um rápido vídeo a respeito dessas atividades, a pesquisa é bem articulada com a extensão. O professor Marco, na sua atuação como presidente da Cultura e Extensão, eu imagino que tem sido um desafio também na Filô buscar articulações com outras comissões. Né? No nosso caso, a de pesquisa tem sido um elemento muito importante. Eu estou destacando aqui o grupo interdisciplinar de estudos do lazer, que é o grupo que eu coordeno e lidero na EASH, e algumas atividades concretas que nós temos feito. Eu estou dando aqui o nosso grupo como exemplo, mas certamente os outros mais de 60 grupos de pesquisa da EASH têm feito o mesmo, até muito mais, né? Então, aqui eu estou citando para vocês exemplos concretos de aproximação com a sociedade. Um deles que eu considero muito importante é a chamada pré-iniciação científica. Nós trazemos alunos de escolas públicas do ensino médio para dentro da EASH e aproveitar a presença desses alunos para poder, de alguma forma, articular esses alunos também com a sociedade. Então, nós tivemos recentemente, no programa Vem para a USP e no Inclusão Santander, uma aproximação com um projeto, inclusive temático, da FAPESP, onde nós tivemos
15 alunos de ensino médio de escolas públicas interagindo nessa vertente de pré-iniciação científica. Um outro projeto que eu queria destacar como exemplo é num programa chamado USP Municípios, que nós temos na nossa universidade, que é coordenado pela professora Janine Onuki, é como coordenação geral o nosso vice-reitor, o professor Antônio Carlos Hernandes, e que nós temos participado também com atividades ligadas aí a lazer e políticas setoriais, dentro da área do lazer e turismo, que é a área que eu tenho a minha fonte de pesquisa e também de ensino na graduação e na pós-graduação. Então, nós temos feito alguma série de atividades que extrapolam a Zona Leste de São Paulo, professor Marco, e vai também ao encontro de outros municípios no estado de São Paulo. Nós tivemos recentemente uma atividade envolvendo a cidade de Ibitinga, no interior do estado de São Paulo, aqui são as fotos para destacar, onde os nossos alunos de graduação com bolsa têm a oportunidade de interagir com distintas comunidades. Então, eu queria também fazer destaque para essa atividade. E, por último, e não menos importante, voltando aí ao nosso pai EASH, e para que a gente possa estabelecer o debate, ouvir também o professor José Lino, né, e as experiências da Filô, eu queria destacar algumas palavras que são palavras muito importantes dentro do nosso pai EASH: a de excelência acadêmica, de interdisciplinaridade, de integração, protagonismo, autonomia, inovação, interação com a sociedade, a responsabilidade socioambiental, a diversidade, direitos humanos e, finalmente, não menos importante, a democracia. Então, eu entendo, professor Marco e colegas, que esses valores estão muito arraigados, muito atrelados ao nosso pai EASH, ao nosso projeto acadêmico institucional, e norteiam também as atividades de interação com a comunidade, com a sociedade, a partir das atividades que foram demonstradas de cultura e extensão. Eu concluo aqui a minha apresentação, dentro do tempo que o professor Marco me colocou, e deixo um tempinho final, professor Marco e colegas, para o vídeo que eu gostaria de destacar para vocês, se vocês me permitirem, tá? Então, eu só vou parar a apresentação aqui dos nossos slides, e eu vou aqui apresentar rapidamente para vocês, então, o nosso vídeo institucional. Thank you.
Professor Marco, devolvo a palavra. Muito obrigado pela atenção. Sigo à disposição. Eu agradeço ao professor Ricardo pelas informações, observações que nos trouxe. E para falar sobre o legado, né, da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto e suas marcas distintivas, eu passo a palavra ao professor José Lino Oliveira Bueno, Departamento de Psicologia de nossa unidade, agradecendo sua disponibilidade em estar aqui conosco. Então, a palavra é do senhor, professor. Obrigado, Marco Antônio, professor Marco Antônio, professor John Campbell, pelo convite. Obrigado, Cássia, por nos envolver nessa experiência incrível, incrível da sua criação. Obrigado, Ricardo, por não só passar informações, mas especialmente por passar esse entusiasmo jovem da IASH e por mostrar que a IASH está enfrentando um dos desafios extremamente importantes da universidade contemporânea, que é a inserção na comunidade, não trazer a comunidade só, mas estar inserida dentro da comunidade para poder ouvi-la, para poder atender às suas demandas, para ser fiel à sua vocação universitária. Parabéns pelo que vocês estão fazendo, estamos na torcida pelo êxito dessa empreitada, que sabemos, jovem e bastante original. É irrecusável, eu tenho que acompanhar os meus colegas, primeiro no luto por mais de 300 mil pessoas já falecidas, e compartilhar também com a solidariedade e com o esforço de resistência que temos que ter em defesa da saúde brasileira, da educação brasileira, da cultura brasileira, do desenvolvimento brasileiro, tão ameaçado pela pandemia e por outros fatores que acompanham e agravam a própria pandemia. Hoje é um dia difícil para nós. É um dia especial, sem dúvida, porque é a comemoração dos 57 anos da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras. Na verdade, deveríamos estar comemorando hoje a instalação de 3 unidades acadêmicas no campo da USP de Ribeirão Preto. O Instituto de Ciências da Vida, com áreas de Biologia e Psicologia, o Instituto de Ciências, Tecnologia e Inovação, com as áreas de Física, de Química e de Computação e Matemática, e a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, com as áreas de Educação, de Música, de Informação e Comunicação. Embora não possamos ainda estar fazendo esta comemoração, comemorar os 57 anos da atual Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras é, sem dúvida, um ato relevante. Porque esta comemoração é mais uma oportunidade
para tornar presentes os fundamentos dessa institucionalização, que esperamos ocorra brevemente. Quais os fundamentos dessa nossa aspiração e proposta de institucionalização? O livro 50 anos da Faculdade de Filosofia USP-Ribeirão, Memórias de Várias Gerações, lançado em comemoração da fundação de nossa escola, traz uma completa documentação de nossa trajetória, incluindo documentos, nomes de colegas, datas e eventos que foram norteados por nossas metas e sonhos. É possível nos referirmos aos diversos períodos dessa trajetória de 57 anos. Em primeiro lugar, uma vocação universitária fundante, desde o seu projeto original. Depois, o período de consolidação da escola, em torno principalmente de 4 departamentos básicos. Obtida essa consolidação, surgiu a pergunta necessária: por que nos mantermos como faculdade de filosofia, ciências e letras? Sem resposta, o impasse permaneceu, mas a dinâmica de nossos departamentos prosseguia na obtenção de excelência. Finalmente, com enorme crescimento em termos de ensino, pesquisa e extensão, estamos hoje rumo a uma institucionalização que extrapolará os limites que atualmente atravancam as possibilidades de atendimento de nossa vocação, de manutenção do que já está consolidado em nível de excelência e de respostas às demandas que o presente nos mostra. A institucionalização não é assim uma mera exigência posta por pressões de ampliação de espaço físico ou adequação administrativa, mas esta visa a ocupação de um espaço mais significativo dentro da universidade, que permita a contribuição efetiva que podemos oferecer para o desenvolvimento científico, humano e especialmente integrado em nossas comunidades. O que sonhamos? O que já planejamos? O que nós já realizamos nessa trajetória de 57 anos? Que lastro armazenamos? Em primeiro lugar, o projeto original, uma vocação. Marca profundamente o espírito de nossa escola o projeto didático com o qual foi instalada há mais de 50 anos atrás. Esse programa, na sua origem, já traz em si a vocação da nossa instituição. As atividades de ensino foram organizadas em torno de um projeto propedêutico. Os alunos das 3 habilitações, Psicologia, Biologia e Química, cursavam no primeiro ano um programa comum, com disciplinas voltadas tanto para a formação científica básica, como para a formação humanística. Todos os alunos tinham esse curso propedêutico. As atividades de pesquisa eram essenciais na escola. O professor ensina o que ele mesmo está estudando e pesquisando. Essa visão integral da experiência humana e de uma formação científica rigorosa, que era a base de sustentação desse conhecimento, foi a característica que forneceu os critérios para a organização da nossa escola, na seleção de docentes, na elaboração das disciplinas e na programação das atividades escolares. Só como exemplo, foi numa sala de aulas de uma escola com apenas alguns anos de existência que alunos e alguns professores criaram a Sociedade de Psicologia de Ribeirão Preto, hoje Sociedade Brasileira de Psicologia, para apresentação de pesquisas científicas realizadas por eles. Saiu de uma aula numa disciplina da nossa escola. Durante vários anos, uma massa crítica foi formada e muitos dos docentes contratados posteriormente foram ex-alunos do propedêutico, moldados por esses mesmos objetivos e recursos. Essa vocação deixou uma marca indelével na trajetória de nossa escola e até hoje pode ser encontrada nas iniciativas e propostas dos nossos docentes. Mas a experiência teve que ser interrompida.
A FIROC foi instalada como um dos inúmeros institutos isolados, espalhados pelo interior do estado de São Paulo, e já se diferenciava das outras unidades por essa organização própria de ensino e pesquisa. Mas tinha que seguir as normas da SESESP, um órgão da Secretaria Estadual da Educação. A obrigatoriedade de adequação a essas normas, diferentes das propostas pela FILO, tornou, em poucos anos, impossível a manutenção do curso propedêutico. Além disso, 6 anos depois já da sua instalação, a FILO passa a ser agregada à Universidade de São Paulo, no campus de Ribeirão Preto. Nessa transição, a FILO não se beneficia da reforma universitária que a USP fizera há poucos anos, que separava os departamentos da Faculdade de Filosofia, nosso modelo, em diversos institutos. E nem se beneficiava da implantação da nova Universidade Estadual Paulista, que viria a reestruturar as faculdades de filosofia do Estado em novos e diversificados institutos. Continuamos, Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras. Em torno das 3 habilitações é que se consolidavam os 3 departamentos, da Biologia, Química e Psicologia, Departamento de Psicologia e Educação, também com o suporte do Departamento de Matemática, Física e Geologia. E é importante lembrar, essa consolidação dos departamentos em torno das 3 habilitações de graduação refletia ainda a vocação acadêmica que a experiência do curso propedêutico havia deixado. Mas surge um dilema. Continuar a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras? A pergunta que passou a nos inquietar nesse período é o porquê da manutenção da estrutura da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, uma vez que a USP abrira a mão da unidade similar, que foi essencial na USP como núcleo central da sua própria criação. E a Unesp havia desmembrado os departamentos das Faculdades de Filosofia, Ciências e Letras e novos institutos. Mas tínhamos, por um lado, presente o papel da Faculdade de Filosofia, mais conhecida como Maria Antônia, desde a fundação da USP, que era de ser o caroço da universidade. Através da busca rigorosa do conhecimento científico e humanístico nas áreas básicas. Isso nos impactava fortemente. Por outro lado, uma vez alcançada a nossa consolidação em torno dos departamentos aos quais os cursos estavam vinculados, os docentes da FILO começaram a sentir as restrições, especialmente de ordem administrativa, inerentes ao tamanho e diversidade das faculdades de filosofia. Um dilema, sem dúvida, que foi enfrentado criticamente pela nossa escola. Nesse momento, foi organizado um simpósio. Professores notáveis das diversas áreas da antiga Maria Antônia, como, por exemplo, me lembro do professor Antônio Cândido, foram convidados a dar palestras na nossa escola. E nessas palestras avaliavam a experiência de São Paulo, com o funcionamento e depois a extinção daquela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras. Os depoimentos dessa semana inteira de reflexão estão gravados, embora não transcritos e publicados. Mas o resultado desse esforço crítico foi um impasse. Difícil manter os objetivos e organização da nossa FILO diante dos desafios impostos pelo ajuste à nova estrutura de unidades, de órgãos colegiados e de ordem administrativa que a reforma universitária havia implantado de maneira bastante rígida na USP. Meus cumprimentos pela EAG por estar conseguindo enfrentar esse desafio. Naquele momento, foram majoritárias entre os membros da comunidade da nossa escola a teimosia, a insistência pela manutenção das propostas originais do papel de uma faculdade de filosofia no âmbito da universidade, buscando acompanhar o modelo da Maria Antônia, embora essa não figurasse mais.
existisse mais. Ou, pelo menos, podemos dizer que a questão da manutenção da estrutura da Filô ficou como uma questão ainda em aberto. Um próximo período, a conquista da excelência. O importante é que as dificuldades e limitações encontradas pela escola não levavam a qualquer risco de estagnação, uma vez que isso não era permitido pela riqueza da massa crítica já estabelecida do corpo docente, pela qualificação dos nossos alunos. E não podemos esquecer pela determinação e competência do nosso corpo administrativo, dos técnicos e auxiliares. Todas as áreas de ensino, pesquisa e extensão da nossa Filô, já consolidadas, entram num período de avanço para o nível de excelência. Os cursos de graduação passaram a ser avaliados e classificados entre os melhores do país na sua área. Segundo, terceiro, às vezes o primeiro. Os programas de pós-graduação, alguns explicitamente interdisciplinares, foram instalados e logo alcançavam avaliações como excelentes ou muito bons pela CAPES. Os índices de produtividade científica em relação ao número de docentes passaram a ocupar o bloco dos melhores alcançados dentre as mais de 30 unidades da USP. Os convênios se multiplicaram, ampliando o intercâmbio científico com centros avançados de pesquisa, nacionais e internacionais, e garantindo o reconhecimento de nossos pesquisadores pelas universidades e entidades de alto nível científico internacional. Sociedades científicas nacionais e internacionais e revistas especializadas foram fundadas, sediadas ou dirigidas por membros do nosso corpo docente. Ao mesmo tempo que eram obtidos os níveis de excelência nas nossas atividades de ensino e pesquisa, algumas realizações importantes buscavam, já nessa época, uma interação mais estreita com a humanidade, com a comunidade. A exemplo do que a IASH tem, de maneira tão intensiva, buscado. Nessas iniciativas já existia há décadas o CENDIDIR, o Centro de Desenvolvimento Infantil na área de Ciências Humanas, e o Centro de Dosimetria de Materiais na área de Ciências Exatas. Havia um lastro acadêmico que se manifestava também numa efervescência em torno da comunidade, numa diversidade de projetos e iniciativas que eram propostos visando a maior abertura da nossa escola à comunidade. Alguns exemplos podem ser dados. Tivemos uma proposta de instalação de um centro de humanidades, chegou à reitoria, inclusive, onde a criação do curso de letras e do curso de filosofia eram as principais iniciativas. A proposta do curso de filosofia exemplifica como essas iniciativas resultavam de uma busca de integração com outras unidades de dentro e de fora da USP. Vejam, os departamentos de filosofia da USP e da Unicamp comprometeram-se por escrito com uma colaboração com corpo docente, estágios e outras atividades deste novo curso. O notável dessa proposta foi que os departamentos de filosofia da USP São Paulo, Núcleo de Excelência em Epistemologia de Humanidades, e da Unicamp, Núcleo de Excelência em Epistemologia das Ciências Físicas e Matemáticas, reconheciam uma vocação e prontidão da nossa escola de sediar um núcleo de excelência com um novo curso com orientação para epistemologia das ciências biológicas, até então carentes no meio universitário, no nosso estado principalmente. Uma tentativa interessante foi também a proposta de trazer para o campus da USP um braço do Museu de Arte Contemporânea de São Paulo, que seria instalado no antigo prédio do Banespa, onde ainda o Banespa era banco, funcionava como banco. Com isso, além do rico acervo de São Paulo, poderíamos nos beneficiar também da melhor coleção de arte contemporânea brasileira do casal Dulce e João Figueiredo Ferraz, residentes em Ribeirão Preto. Esta coleção poderia ser instalada parcialmente em comodato com o MAC Ribeirão Preto, com suporte técnico e administrativo da Filô. Havia também a preocupação com a integração entre a pesquisa científica e as demandas econômicas e sociais locais. Nesse sentido, nossos docentes participaram de uma proposta de criação de instrumentos e recursos
identificados em cada unidade do campus, que seriam disponibilizados aos diversos setores econômicos e sociais da região de Ribeirão Preto, pelo Centro de Estudos Regionais da USP Ribeirão Preto. Chegou a ser feito um levantamento exaustivo. Obrigado, professor, se eu puder ligar novamente. Desculpe, houve uma interrupção. Eu quero dizer que chegou a ser feito um levantamento exaustivo dos projetos em andamento em cada unidade do campus. E aí eles seriam oferecidos à comunidade. Outra iniciativa pioneira, incrível, foi a organização de um ciclo de palestras ministradas pelo prefeito da cidade, pelo presidente da associação comercial, secretários municipais das áreas econômica e social. Essas palestras geraram uma proposta pioneira na época de implantação de incubadoras, seja na área econômica, seja na área social. A prefeitura oferecendo local e dependências básicas, a associação comercial oferecendo suporte administrativo e a USP oferecendo os projetos dos alunos estimulados pelas prioridades regionais sugeridas pelas palestras. Esses projetos, embora não tenham sido nenhum deles finalizados, apontavam, nesse período, a existência de um lastro de nossa unidade que preservava claramente a nossa vocação crítica e interdisciplinar e voltada também para a comunidade. Enfim, nas duas últimas décadas... A folha do senhor está tampando a câmera. O senhor puder afastar? Sim. Nas duas últimas décadas, essa vocação crítica e interdisciplinar... Obrigado. Puxa. Ok. Mas, finalmente, nas duas últimas décadas, essa vocação crítica e interdisciplinar, presente desde a implantação original do curso propedêutico, ganhou contornos mais exigentes no decorrer de importantes desenvolvimentos na nossa escola. Novos cursos interdisciplinares foram instalados, uma reestruturação departamental oferece mais autonomia para a área de educação e ciências da informática e comunicação, o curso de música é trazido para a nossa escola. Uma grande quantidade de iniciativas de interação com a comunidade, tanto na área de ciências físicas e biológicas, como na área de ciências humanas, passa a oferecer para os pesquisadores e alunos as melhores condições de aprendizado e intervenção social. As interações e convênios com uma ampla gama de instituições científicas nacionais e internacionais passam a fazer parte do nosso cotidiano. Nesse período de décadas de atividades da Filô, há alguma expansão física. Pouca expansão administrativa. Mas nada segura este impulso para a busca do conhecimento rigoroso, pela formação científica e social de nossos alunos e pela abertura de novos serviços à comunidade. Como nos sustentarmos nesse volume de preocupações e atividades? Os nossos departamentos de filosofia são demarcados pelas grandes áreas, verdadeiros institutos funcionam dentro de um único departamento. Os órgãos colegiados da escola têm que lidar com a diversidade e complexidade que é característica de uma universidade plena. Temos um conselho universitário dentro da nossa congregação. Inevitável a proposta de institucionalização, reorganizando nossas energias e tarefas para a manutenção da nossa vocação e dos nossos níveis de exigência. Finalmente, a institucionalização. Ela passa a ser pauta obrigatória. Contamos sempre com a iniciativa e empenho de nossos diretores e de apoio e sustentação no âmbito dos diversos departamentos. Seguidas propostas já foram elaboradas, incluindo a de criação do Instituto de Psicologia ou do Instituto de Química. A proposta que submetemos mais recentemente ao Conselho Universitário contempla o amadurecimento das anteriores e atualiza o ajustamento dos nossos recursos e da nossa história acadêmica às demandas surgidas no interior da vida universitária e da comunidade. E aí, a preocupação importante. Há risco de perdas com o fim da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras e com a institucionalização, que esperamos seja breve,
Cada instituição tem sua dinâmica e carrega um lastro que passa de geração em geração, consolidando convicções e comportamentos. Impossível mudar as marcas deixadas pela Filó. Acho até que deveremos continuar a comemorar a fundação da Filó anualmente, mesmo que estruturada em novas unidades. Tal a força das nossas tradições e realizações comuns. Mas chegou a hora de distinguir para unir. Nas palavras de Jacques Maritain sobre o conhecimento. Não se trata de separar, dividir o conhecimento, mas de distinguir para poder integrar, para poder unir. Não podemos fugir da institucionalização. Sem garantir as condições de institucionalização das principais áreas, biológicas, exatas e humanas, estaremos dificultando o aprofundamento de conhecimento que gere uma integração significativa. Ao mesmo tempo que sem a busca de integração, que está entranhada e introjetada na nossa história e tradição, o conhecimento se forma sem relevância. Nessa pequena unidade que é a Filó, tivemos e ainda temos presentes o ideal e a prática do que define a universidade. O desenvolvimento de uma atitude crítica de enfrentamento de conflitos de toda a ordem no contexto de uma cultura, no contexto de uma sociedade. Demos conta até agora da busca rigorosa do conhecimento, da melhor formação de profissionais, da inserção das aspirações e projetos da comunidade, da sociedade que nos serve. Essa experiência plena de universidade, contida nos limites de uma unidade, é um lastro de 57 anos, que está no nosso espírito e prática. A institucionalização deve oferecer as condições administrativas para que esse lastro permaneça e se amplie. E assim eu espero. Obrigado. Obrigado, professor Antônio. Bom, os professores Ricardo e José Lino trouxeram um conjunto aí de elementos, informações, reflexões que vão nos permitir ampliar a nossa discussão sobre os rumos da unidade. Então, eu gostaria, antes de encerrar o evento, de agradecer novamente, né, as colaborações de ambos, agradecer também ao magnífico reitor e aos demais professores que participaram dessa cerimônia, aos funcionários e as funcionárias da seção técnica de informática da nossa unidade, assim como ao corpo administrativo da direção, que deram um suporte indispensável para a realização dessa atividade. Então, finalmente, eu agradeço às autoridades e ao público que nos acompanharam, né, pela internet. Espero contar com vossa atenção em novas oportunidades, né? Muito obrigado a todos e a todas, né? Gostaria só de perguntar ao professor John se ele gostaria de mais uma palavra para encerrar o evento. Obrigado, Marco. Só um breve comentário. Eu quero estender os cumprimentos, agradecimentos à professora Cássia, não é? O professor Ricardo e o professor Joselino. Olhando para o tema, não é, do nosso nossa celebração, se podemos falar assim, a gente tem aí as palavras do analógico ao digital. Eu acho que a apresentação da professora Cássia exemplificou isso de forma maravilhosa, não é? Eu estava esperando algo analógico, o que apareceu, não é? Uma obra digital primorosa, não é? E o professor Ricardo nos mostrou a intersecção da universidade com a sociedade ao seu redor. Isso é, é a meta primária, na minha opinião, de uma universidade, através da extensão e também através do ensino e da pesquisa. Então, nos mostrou uma forma inovadora de uma unidade nova, não é? Quando se compara, salvo engano, professor Ricardo, 15 anos com 57 anos, você tem um lastro, nós temos um lastro que você ainda está gerando, e é muito difícil lidar com esse lastro, como o próprio professor Joselino, então, nos mostrou, não é? Quase 6 décadas de legado
que tem que ser considerado quando se busca um futuro de sucesso. Eu acho que essas várias partes dessa celebração hoje, do nosso aniversário, se conjugaram de uma forma excelente para transmitir esperança, não é? Num momento bastante difícil para nós, e também nos mostrar possibilidades de caminhos para o futuro. Então, fico muito feliz com a participação de todos. Agradeço você, Marco, não é? Pela coordenação, produção do evento, nossos funcionários. E eu me despeço, então, com um grande abraço a todos aqueles que eu não posso enxergar aqui nesse momento. Espero que, talvez, no ano que vem, a gente vai poder dar aquele abraço presencial. Então, muito obrigado pela participação de todos e uma boa tarde.